eu prometi e promessa é dívida. Esse é o arbalete que eu fiz com o amigo Daniel lá em Minas Gerais. Já testou e já aprovou. Se apaixonou pela arma. Fiz para ele a empunhadura ergonômica. Dá muito trabalho, mas o resultado é fantástico. Ele já estreou a arma e, claro, aprovou. Mandou alguns vídeos para mim com as capturas que ele fez de tilápias branconas aí, lindas. Mas muito obrigado para vocês pela audiência, pela companhia. E ainda mês de junho, agora já tem imagem da primeira viagem da temporada em 2019, com capturas tanto minhas como do Leandro. O gaúcho ainda não comprou a tampa da lente dele, mas provavelmente no próximo vídeo aí, depois dessa viagem, ele já vai estar com as suas próprias imagens de capturas com a GI, que é esse cano lindo que eu fiz para ele, né, gente? Muito obrigado e até o próximo vídeo.